E aí galera, hoje vou iniciar o vídeo, o que a fogueira faz. Velho, eu não sei, mas vamos descobrir, vou esperar ela carregar aqui primeiro, né? Vamos ver o que ela faz. E se inscreve no canal e compartilha com seus amigos, beleza? Eu peguei Turma da Mônica porque eu ia mudar para apanhar desenho, para ver se vocês entram. Daí depois eu fui tentar apanhar o nome atual e não deu. É por isso que tá a Turma da Mônica. Eu não consegui mudar, velho. Sei lá o que deu. Eu consegui mudar. Mas vou tentar, né? E só pra lembrar, essa partida aqui é ranqueada, beleza? Vou ficar com ela na mão pra ver o que acontece. Eu quero saber, velho, porque eu nunca toquei uma fogueira, mas só que o carinha apareceu, eu vou ter que ser obrigado a tirar ela da mão. Oh, meu Deus. Parceiro, pera aí que eu vou pegar uns negócios aqui, ó. Vem cá, vem cá. Vem cá, parceiro, vem cá. Espera eu ir, espera eu ir. Véi, esse carrinho aqui é top. Olha. Véi, quando eu preciso de bolsa, eu não acho. Quando eu acho bolsa, vem uma atrás da outra, velho. Dá raiva, velho. Dá muita raiva. Vamos ver, tá carregando a fogueira. Ó, viu o bolso? Nossa, velho, dá uma raiva, velho. O que essa fogueira faz? Vamos. Não, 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 não quero tocar pé. Bora, parceiro, bora? Ai, ai. Vou comprar. Tá moscando. Oh, que bugs, passou pela portinha pequena. Não pode manchar. Como é que é? Vou te dar uma ajudinha, tá encalhado? Vai, John, vou te dar uma ajudinha, beleza? Véi, o que aconteceu com a fogueira? Ah, tá aqui, ó. Aí, vai. Nossa, tá carregando. Espera um pouco, espera um pouco. Nossa, velho, tô muito azul na fogueira. Isso! Ah, a fogueira serve pra isso. Bora, Carol, vem aqui. Ó a fogueirinha ali.
Ah, esse parquinho de gramado usou. Uma fogueira aqui, ó. Ó, serve pra dar cogumelo, galera. É isso aí, velho. Serve pra dar cogumelo. Eu não sabia o que que era fogueira. O drone azul é tipo um drone carregando um negócio azul. Lá é que você recebe arma, capacete nível 3, colete e mais um monte de coisa. E esse foi o vídeo, galera. Por favor, se inscreva no canal e compartilhe com seus amigos. Falou!